Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Tawana Eduardo e está começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é isso aí mesmo, que você viu no título e leu na capa. Que você viu na capa e leu no título. Pronto, agora saiu certo. Enfim, eu vou pintar o meu cabelo sim de novo. Só que agora as cores estão certas. Finalmente, gente, será que vai dar certo? Eu não sei. Enfim, atualmente, né, meu cabelo tá com essa cor aqui de vermelho cereja, né? Vermelho mais cereja. E deste lado aqui tá com um verde, um azul bebê, um verde, sei lá, gente, tá com esse verde aqui, ó. Tá com esse verde aqui. E ele também tá com algumas manchas. Que eu não sei muito bem essa cor, que cor é essa? Mas ele acabou manchando, gente. Ele tá com essas cores. Já vão logo se despedindo, dando tchau, tá bom? Pra essas cores. E é isso, gente. Eu vou pintar meu cabelo, vou mostrar aqui pra vocês as tonalidades. Vou contar um pouquinho pra vocês por que eu escolhi essas cores, né? Já vou logo avisando que eu não vou mudar a cor, e sim a tonalidade das cores. Bom, primeiramente, vou começar a mostrar pra vocês as tintas. Mas antes, roda aí esta vinhetinha. E é isso, partiu! Então, as cores que eu vou pintar, vou começar pela vermelha. Eu comprei um tonalizante vermelho, que é esse daqui, ó. Que é o Red Fusion. Um tonalizante neon, gente. É um tonalizante, ele brilha na luz negra, como tá dizendo aqui. Deixa eu abrir para vocês aqui. Para falar bem a verdade, eu tava bem em dúvida se eu ia pintar com uma das duas cores que eu já tava, ou se eu ia pintar de uma cor diferente, gente. Esse aqui é o frasquinho da tinta. Ó, esse daqui é a tonalidade da cor. Dá para vocês verem, tá focando? Inclusive, eu vou testar com vocês. Se ela brilha nessa luz negra mesmo, né? Eu tenho luz negra? Não sei. Mas enfim, a gente tenta aqui. Eu pensei em pintar de azul, azul mesmo. E roxo. Eu quero muito pintar de azul e roxo. Porque eu acho que combina, mas não vai ser agora. Enfim, gente, eu pensei bastante que cor eu ia pintar. Só que eu não consigo desapegar dessas cores agora. Não é o momento de eu mudar de tonalidade da cor, entendeu? Não é o momento de eu trocar o vermelho e o verde. Porque eu gosto muito, gente, deles. Eu decidi continuar com essas cores, só que trocar as tonalidades dela. Enfim, a segunda cor é o verde neon, gente! Que eu falei no vídeo de. Pintei meu cabelo de amarelo, que era um spray amarelo que eu tenho aqui. Deixa eu pegar pra mostrar pra vocês. Que é esse sprayzinho aqui, ó. Que é aqueles spray de carnaval que tem um pouquinho ainda aqui. Que eu tinha guardado, mas nem usei. Talvez, sei lá, eu passo alguma vez para fazer alguma coisa. Não sei, mas tem bem pouquinho mesmo. Enfim, esse tonalizante aqui também brilha na luz negra. É um verde bem neon, bem da cor que eu queria mesmo. Enfim, eu já contei pra vocês, não sei se vocês sabem, mas essa cor aqui de cabelo de verde aqui não era para ficar dessa cor, era para ser um azul. É um azul claro, mas o azul, enfim. Não ficou azul, ficou dessa cor, porém eu gostei bastante. Só que quando eu retoquei ele de novo, eu não sabia, né, que não podia descolorir novamente. Tinha que só passar o tonalizante e deixar. Mas eu não sabia, então eu descolori novamente, manchou. Enfim, gente, finalmente eu vou ser livrar desta cor. Inclusive, ó, como vocês podem ver, minha raiz. Deixa eu ver quantos dedos tá. Dois dedos, três dedos, assim por aí. Enfim, deixa eu mostrar aqui pra vocês o verde. Tá fechado o verde, gente. Aqui, ó, o verde. Tá vendo? Enfim, gente, eu dei uma bela pesquisada, porque no começo eu nem sabia desses trem. Nem sabia o cabelo podia cair. Na verdade, eu sabia, mas não sabia. Enfim, dessa vez eu vou fazer tudo certinho. Vou passar um óleo de coco que eu vi que é bom antes da descoloração. Até porque o cabelo, quando descolore, ele fica mais fraco, alguma coisa assim. Enfim, eu vou comprar o óleo de coco pra passar. Vou descolorir primeiramente a raiz, lavar, depois secar, depois descolorir a parte colorida e passar o tonalizante. Enfim, vocês vão ver no vídeo.
quando descolorir, lembrando que não é um passo a passo, porque eu não sei do nada. Quem vai descolorir ali é minha mãe. E é isso, eu espero que fique bom, espero que fique do jeito que eu quero. E eu tô muito animada agora. As pessoas vão me ver de longe, eu vou chegar... Pá! Estou aqui. Inclusive, eu vou fazer uma maquiagem também, né? Pra combinar com meu novo cabelo. Enfim, gente, vai ter um vídeo específico pintando o cabelo. Eu só fiz esse vídeo mesmo pra avisar pra vocês que eu vou mudar de visual. Explicar basicamente um pouquinho pra vocês. Porque, gente, vocês vão me ver só de cabelo novo no mês que vem. Eu tô postando esse vídeo no último dia do mês, né? O último dia que eu posto o vídeo deste mês aqui. Mês que vem, juro, a gente já vai estar com cabelito novo. E eu precisava postar um vídeo hoje, né? Com o cabelo assim normal pra vocês. Pra vocês não estranharem assim muito, sabe? Pra vocês ficarem sabendo de tudo. Eu vou pintar hoje, é dia 16. Eu vou pintar no dia 17. Sim, falta muito tempo pro final do mês. Mas... enfim, agora eu vou mostrar pra vocês, eu vou usar a água oxigenada aqui, né? Aí tem aqui também o descolorante, aqui os buragdexos do descolorante. Que o pote descolorante tá aberto, amanhã eu vou comprar um novo. Porque tava guardado, né, gente? E eu vi que não é bom deixar guardado. Porque deixar guardado aberto, né? No caso tá aberto, perde toda a essência, enfim. Dos buragdexos aí, enfim. Talvez vocês vejam nesse vídeo... eu com cabelo novo. Talvez não. Eu não sei. Eu vou pensar. Aí você se pergunta, por que, Tawana, você já não fez tudo em um vídeo só? Bom, eu passei 8 minutos falando com a câmera. E eu não agilizei. Por isso, eu estarei fazendo outro vídeo somente pintando um cabelo, um vídeo, vlog, assim, um vlog mais ou menos, pintando o cabelo e mostrando um pouco do meu dia, da maquiagem que eu vou fazer, se arrumando, assim, cabelo novo. Caso aquele vídeo fique pequeno, enfim, gente. Por isso eu tô fazendo esse vídeo antes. Eu queria fazer, né, eu tinha planejado fazer esse vídeo junto com o pintando o cabelo, só que esse vídeo ficou muito grande, porque essa tagarela aqui não para de falar, né, gente? Eu falo mais que as ureias. Enfim, gente, por isso vai ter outro vídeo pintando o cabelo. Não fiquem bravos comigo, mas enfim, né, youtuber é assim mesmo. Tenta buscar o máximo de conteúdo possível. E é isso, gente, pra vocês vai ser mais rápido do que pra mim. Então não reclamem, e eu espero que vocês gostem do cabelo. Então fiquem atentos aí no canal, se você ainda não apertou o sininho das notificações. Aperta aí, menina, pra você receber quando eu postar o vídeo pintando o cabelo, tá? Que eu juro que não vai demorar, tá bom? E é isso, continua o vídeo aí. Mas enfim, é isso mesmo. Vou mudar de visual. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Sou eu aqui do futuro, tá? No mesmo dia, mas no futuro, porque eu já estou editando este vídeo aqui. Nós é rápida. E é isso, gente. Desculpa por ter que dividir esse vídeo, né? Ter que dividir em dois, né? Esse vídeo contando e o vídeo pintando mesmo o cabelo. Mas é isso, gente. Eu falo demais. Inclusive, se eu continuar enrolando aqui, eu vou falar mais ainda. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Aguardo vocês em breve aí com o visual novo. E é isso. Beijinho no fundo do coração de todos. Se você ainda não for inscrito, se inscreve aqui no canal. Deixa seu like aqui no vídeo, porque me ajuda muito, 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 muito. E a pecinha das notificações pra você estar recebendo o vídeo de pintando o cabelo, tá bom? E convido um amigo aqui, porque estamos rumo a 1K00 e tal. A gente tá muito perto, então compartilha esse vídeo e o canal para todos os seus amigos, tá bom? E é isso. Beijinho no fundo do coração de todos. Tchau e até o próximo vídeo, gente. Beijo.